loving had me a blast. Summer loving happened so fast. I met a girl crazy for me. Met a boy cute as can be. Summer days drifted away to all those summer nights. Wella, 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 E aí, galera? Vou gravar hoje um review de uma Barbie Fashion Fever, né? Com uma roupa tipo de verão. Então vamos começar pela caixa. É, lembrando, essa Fashion Fever acho que ela é do ano de 2009, eu não tenho certeza. Eu comprei ela no final do ano passado. Não gosto muito dela não, né? Mas eu comprei ela porque ela é uma Fashion Fever, né? Até eu não tinha nenhuma, então eu acabei comprando ela. Tava em promoção, eu acabei comprando. Vamos à caixa, então. A caixa, ela tem essa alcinha aqui, né? Que vem escrito Fashion Fever, tem o símbolo da Barbie, né? Uma alcinha pra pendurar, tá vendo? O fundo da caixa, ele é um prato holográfico, tá vendo? Que brilha em várias cores. Azul, vermelho, verde e amarelo. Ali no fundo tem umas flores rosas, umas folhas rosas e pretas. Umas borboletas pretas, flores rosas. E assim vai indo. Tem esse risco no meio, que parece que forma um coração. Ali outra flor, flores, todo em rosa e preto, né, as flores. Daí aqui tem a imagem da Barbie, né, Fashion Fever com a roupa dela. Aqui vem escrito Barbie, aqui em cima vem escrito também que a personagem é a Barbie. Vou mostrar aqui, Barbie, tá vendo? Daí dessa linha são duas, né, que no caso é a Barbie e a Summer, tá vendo? Eu só tenho a Barbie, né, aqui vem escrito Mattel, ali a Tension, né, ali o símbolo da Barbie de novo. Na parte de trás vem escrito Fashion Fever. Ali Barbie, daí de novo a imagem da Barbie, né? O fundo é laranja com amarelo. E ali embaixo a Summer. E aqui mais uma borboleta. Vamos à doll. Os acessórios, né? Essa Fashion Fever ela vem com pente, tá vendo? Um pente redondo com o símbolo da Barbie aqui. Ele é rosa. E aqui vem escrito Barbie, né? Ela vem com este drink, tá vendo? Que é um coquetel roxo com tipo uma laranja rosa. Deixa eu colocar ela aqui. Com uma laranja rosa, tá vendo? Ele é de borracha bem mole. Ela vem também com essa bolsa rosa, com essa faixa aqui branca, né? Com argolas prata e taxinhas prata. Daqui vem o fecho e a alça dela é branca. Atrás não tem nada. Outro acessório dela são esses óculos, tá vendo? Esses óculos de sol. Rosas, muito lindos. O cabelo dela, ela vem com essa franja de lado, tá vendo? O cabelo dela, ele é loiro, com mechas rosa, tá vendo? Várias mechas rosa, rosa fluorescente no cabelo. Vamos à maquiagem. A maquiagem é um roxo claro com um branco com glitter aqui em cima. O batom dela é rosa com glitter, né? O rosto dessa Barbie, eu não sei o face mold dela. Mas é um face mold que foi usado muito nas Terezas mais atuais, né? Um face mold de rosto. Né? Vamos descer ao vestido. O vestido dela tem essa alcinha aqui prata, que amarra aqui atrás, tá vendo? No busto aqui, ele é um tecido bem molinho, rosa, escuro, com pinguinhos de glitter rosa também. E a costura dele é prateada. Dele vem com essas duas, dois cordãozinhos aqui pratas com essas bolinhas rosa metálico na ponta. Daí o vestido dela abre atrás com velcro. O vestido dela, aqui ele começa rosa. Ele vai ficando mais claro, mais claro, mais claro. Até ficar branco. E depois de ficar branco, ele fica roxo aqui na ponta, tá vendo? Um degradê. Bem bonito, e ele é de lateral, assim, não é reto, não é um corte reto. É um tecido bem fajutinho, ó. É um tecido bem fajutinho, não presta muito. E, finalmente, os sapatos, que são saltos Annabella, né? De tiras, com tiras rosa. E tem essa fivela prateada, o salto dele também é prateado. Então, gente, esse foi o review da Barbie, de uma Barbie Fashion Fever 2009. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, cliquem em gostei. Tchau e até o próximo review.